Um assalto ser registrado no Geraldo Melo contra um sargento da Polícia Militar que estava paisana. Dois suspeitos foram baleados em um confronto. Um deles foi socorrido ao hospital, mas morreu antes de dar entrada na unidade hospitalar. Já o outro suspeito foi encontrado morto em um matagal na manhã desta sexta-feira. Por volta da meia-noite, 10 dessa sexta-feira, um confronto entre um sargento da Polícia Militar e assaltantes foi registrado aqui nessa região onde nós estamos, Conjunto Geraldo Melo, em uma área de mata. Segundo a Polícia Militar informou, o sargento trafegava em seu carro nessa via quando foi abordado por três pessoas a pé, que se aproximaram do carro e anunciaram o assalto no momento em que houve um confronto. O sargento foi baleado com um tiro no ombro e, no confronto, conseguiu atingir dois dos três criminosos. Um deles foi socorrido pela polícia militar, que deu apoio nessa ocorrência. Ele estava sangrando dentro do mato, foi socorrido pela viatura e encaminhado ao hospital Tarcísio Maia, mas não resistiu e veio a óbito ao dar entrada naquela unidade. O outro assaltante ferido conseguiu fugir para dentro desse mato, mas não resistiu aos ferimentos à bala e o seu corpo foi encontrado na manhã desta sexta-feira dentro desse matagal, onde está a viatura do Itep fazendo os procedimentos de perícia. Nossa equipe apurou que o local do confronto foi logo mais adiante e os assaltantes feridos conseguiram fugir Passaram por esse local aqui, que está aberto, essa cerca, e um deles conseguiu entrar nesse matagal. Mas não resistiu aos ferimentos e morreu dentro do matagal. A polícia militar socorreu o sargento até o hospital Tarcísio Maia, onde ele foi entregue à equipe médica com um ferimento no ombro. É, a gente recebeu informações que três indivíduos. É, sair dentro do mato e tentaram assaltar um policial. Ele é, reagiu e mesmo alvejado, ele chegou a ser alvejado, ele conseguiu balear os indivíduos que saíram correndo. É, inclusive um deles chegou a ser socorrido, né senhor? Isso, um foi socorrido né, e morreu no hospital. E o segundo foi encontrado horas depois aqui, já, já morto. Então, a, ao chegar no local, o que que senhor guardas não pôde perceber aqui? É, a gente chegou aqui no local, a gente já, já veio até render a outra viatura que estava sem de serviço e foi encontrado um indivíduo caído ao solo, né, emborcado e já sem vida. O seu carro, que ficou crivado de bala, foi apresentado na DP de plantão. A polícia também conseguiu localizar a arma de um dos assaltantes, um revólver calibre .38, com munições intactas e deflagradas. Todo o material foi apresentado junto à DP de plantão nessa ocorrência. E ao ser acionado ao local na manhã desta sexta-feira, a Polícia Militar fez o isolamento de toda essa área, onde o corpo do homem foi encontrado e o ITEP foi acionado para os procedimentos de perícia. Um detalhe importante desse caso foi que a gente não conseguiu encontrar vestígios próximo ao cadáver. Então, nesse caso, o corpo foi encaminhado para o IML. Na tentativa de, de pegar algum, algum projétil, alguma, alguma marca do, do corpo dele. E aí tentar direcionar melhor a investigação da Polícia Civil com a análise desses vestígios que, porventura, tenham ficado alojados no, no cadáver. Foi encontrada alguma arma? Não, não tinha nada, nem, nem pertences, nem armas, nem, nem nenhum outro, outro material de interesse pericial. Algum tipo de perfuração no corpo, o perito? Sim, nós encontramos duas perfurações e aí essas perfurações vão ser analisadas dentro do instituto para é, conseguir dar uma informação mais precisa para ajudar nas investigações. Nós falamos com o perito e agora nós vamos para a segunda parte da matéria onde a gente vai falar com o sargento da ocorrência e também com o delegado doutor Teixeira Júnior. Concluídos os trabalhos aqui no local por parte da perícia técnica, agora o corpo do homem será removido à base do órgão para exame de necrópsia e depois será liberado para os familiares. Segundo o perito informou, duas perfurações foram encontradas no corpo e exames adicionais irão dizer se essas perfurações são de disparos de arma de fogo, o que é a hipótese mais provável para a polícia nesse momento. Nós vamos... É, é, primeiramente vai ser... O ITEP vai tentar ver se tem alguma bala... É, projétil alojado, né? Para descobrirmos é, o tipo de, de arma é, utilizada nesse crime. E vamos passar tudo para a delegacia de homicídios, né? Para tentar desvendar. Aqui é um lugar ermo, né? É, e... Fica difícil alguma testemunha, mas vamos trabalhar em cima tá, para tentar ver algo a respeito deste, deste fato. Está confirmado que um sargento foi baleado? Foi um confronto, é, doutor? É, hoje, no, no, início, no início da presente data, né, houve uma tentativa de latrocínio né, envolvendo o um policial militar. Ele reagiu né, e baleou o, o, um rapaz que veio a óbito. É, inclusive foi encontrado uma arma com esse rapaz E vamos ver se tem alguma relação Porque eram, eram três, três pessoas que Três assaltantes que tentaram é, roubar né, o, o, o policial militar Não Conseguiu se evadir, né? A segunda pessoa pode ser essa que foi encontrada morta agora pela manhã? É, isso aí vai, ser, vai depender da investigação, né? Pra se ver se tem correlações, né? se foi um do, do mais um membro da da, da quadrilha né que, que tentou assaltar ontem hoje quer dizer foi no começo de hoje por volta das zero horas o, o policial militar mesmo ferido ele foi é, hospitalizado como é que está o estado de saúde do sargento ele levou um tiro né na na nas costas na altura próxima ao pescoço né, mas é, ele está bem, foi um tiro, graças a Deus, foi um tiro de raspão, né? E ele está bem. Inclusive, ele foi levado ao hospital e depois é que foi à delegacia. Ele foi socorrido pelos companheiros, né? Pelos, pelos próprios policiais militares. E acionou também outra guarnição que foi à procura dos assaltantes e logo após encontrou um já é, caído, agonizando, né? Esse prestado socorro, mas o rapaz veio ao óbito. É, doutor, o carro do sargento foi apresentado na Depri do plantão? Foi apresentado, é, o veículo vai ser periciado pelo ITEP, né, expediu o ofício, entreguei ao, ao próprio sargento e ele ficou de levar o carro ao, ao ITEP. Com marcas de tiros no veículo? Sim, vários, vários várias entradas de, de projetos. Com imagens de Leonardo Andrade e Ednardo Paiva para o Ronda Policial. Aí, portanto, você acompanhou essa matéria onde dois suspeitos de assalto foram mortos após um confronto com um policial militar que estava na, na região do Geraldo Melo. Foi por volta da meia-noite 10.